geladeira, você já pode comer. Olha só. Que Meu foi? Deus. Você não queria comer brigadeiro? Oi? Você não queria comer brigadeiro? Rapaz. Vamos Tudo fazer. o que o pessoal falou pra gente não fazer, Não fazer, a nós gente estamos tá fazendo. fazendo. É. Tudo. Isso é bom pra curar ressaca, amor. É. Não é? Pelo menos tem essa Uma desculpa. glicose. É, bom para ressaca. Mas, ó, posso te falar uma coisa? Quando eu falo as coisas, quando eu prometo, eu cumpro. Ano que vem, o Gui vai ser uma pessoa diferente. Eu já vou entrar dia primeiro já de regime. Vai. Vou. Quero E ver você então. vai entrar comigo. Vamos. Você sabe que eu faço tudo pra apoiar você. Se você Eu falar que tô eu não quero. vendo, eu tô vendo, eu O tô quê? vendo. Uai, você não Que eu queria? falei para você do posto de gasolina? Que eu falei para você? Do posto? É, quando a gente for abastecer. Ah, aqui não é pra eu deixar você comprar batom. Então, e que acontece? O que que acontece, Guilherme? Você vai no posto sem eu e compra. O que que adianta? Que adianta? Vai ficar muito branco esse brigadeiro. É, eu vi, você colocou um pouco Nescau. Isso. Encheu o trem de Nescau aí, ó. Já tá no fogo? Tá, a manteiga já tá derretendo aqui, ó. Agora vai ficar preto. Nossa, amor, você nem me explicou como é que faz. Uma colher de manteiga, uma lata de leite condensado. Nescau eu ponho a olho. Como assim, a olho? Eu não medi, eu fui A hora que colocando ele até vai dar a cor, ficando. é. Aí você fica misturando. E mexe, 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 mexe. Eu tô vendo que tem uns pedacinhos brancos aí, a É a manteiga. manteiga, tá derretendo. Agora já foi tudo. Ah, não, tem um pedacinho aqui, ó. Viu? E aí é só Facinho. ligar o ar-condicionado Pôr um e assistir o filme. filme. É. Se eu aguentar assistir um filme, né? Não, você não aguenta nem quando você tá normal, amor. Amor, você sabe que eu, ó, minhas primas lá na minha tia ontem tava falando da Wandinha. E eu achei que era terror, não queria assistir. O que que é? Calma aí, eu não entendi. Minhas primas tava falando pra gente assistir a Wandinha. Ah, que eu comecei. Você tá apertando todos os botões da geladeira. Ai, foi mal. Você começou? Comecei, E mas eu aí. tava com medo porque eu achei que era coisa de terror, assim. E não é. E o que que é? Ah, é meio suspense. Ah, sei lá. Não é, não é de. Eu não vou sonhar de noite. Você tá com medo de sonhar Até com a Wandinha ou com o a tropeço? Maria Luísa, que tem 9 anos, assistiu e disse que é tranquilo. Ai, amor, mas eu falei pra você que dia. Vamos assistir aqui, mas assim, a gente começa a assistir um filme. Eu Ah, durmo. vamos assistir uma série. Meu, não dá 5 minutos e você já tá babando do meu lado. Hã? Canseira. Ah, canseira, amor. Né? Sabe o que nós temos que fazer? Assistir filme sentado. É Eu durmo verdade. sentada. Não é possível. Não, eu acho que a gente precisa ir no cinema ver o Avatar. Amor, então vamos fazer o seguinte. Ah. É um incentivo tanto para mim quanto para você. A gente vai escolher um filme hoje. Se a gente conseguir ir até o final do filme sem dormir, além de eu te levar no cinema para ver o Avatar, você pode escolher um jantar onde você quiser. Você tá falando isso porque você sabe que eu vou dormir. Ah, um incentivo, ué! Guilherme, eu fui dormir 5 horas da manhã, acordei 8. Você acha que eu vou dormir? Ah, Você acha? é um incentivo. Aí tá borbulhando o negócio aí. Agora tá borbulhando, tá borbulhando. Tá quase, ó. Quando ele desgruda aqui no fundo, ó. É que já tá bom? É, você gosta dele mais molinho ou mais durinho? Ah, eu gosto dele. Como assim? Não entendi. Minha mãe coloca na geladeira, fica duro. Na geladeira fica. É que tem gente É que que tem gosta. gente que fala que se comer brigadeiro quente dá dor de barriga. É verdade.
Agora é só colocar num... No prato. No prato. O prato já está aqui. Ô, Bela. Essa é a melhor cura pra ressaca que tem? É. Dizem que coca também é bom, né? Mas eu não tô bebendo, não bebo coca, então vai brigadeiro. Aí, gente, ó. Isso aí, ó. Nosso Natal. Parte da tarde, como é que tá sendo finalizado aí, ó? Com brigadeiro. Quem vai um filme. É eu, a panela é minha. Nossa, amor, essa espátula é boa, raspou tudo. É. Ó. Deixa nos comentários aí, pessoal, o que, que vocês acharam do nosso, da nossa tarde de Natal, né, Bela? É. Tentando curar a ressaca tentando da Bela. Tentando curar a ressaca. Ah, é isso aí. Valeu, galera. Bom... Hoje é domingo? É domingo. Bom domingo a todos. Olha lá.